Depois de entregar o gado, eu dispensei os meus companheiros. Preciso ficar pra trás, vocês podem voltar primeiro. Nesta cidade de Minas eu vou fazer curto paradeiro. À noite vou numa festa me divertir neste chão mineiro. Ai, festa de uma mineira muito mimosa, menina muito bonita que parecia um botão de rosa. Eu fui conversar com ela, só fui dizendo frase amorosa. Além dela ser bonita, é delicada e boa de prosa. Passeando ao lado dela, passei uma noite bem deliciosa, ai, ai, ai. O leiloeiro da festa me fez surpresa de dar calor, pois uma prenda em leilão que parecia não ter valor. Uma rosa perfumada, muito bonita na sua cor. A mineira olhava a prenda e suspirava cheia de amor. Eu olhava na mineira do jeito que ela olhava na flor. Ai, ai, ai. A flor que estava em leilão por todas as moças foi cobiçada. E os moços queriam prenda pra presentear suas namoradas, pra presentear a mineira. Eu entrei firme nessa jogada. Enquanto eu tiver dinheiro, ninguém me tira dessa parada. Se for preciso, eu gasto todo o dinheiro da minha boiada. Ai, rapaziada da bulança, eu respondia sempre dobrado. Mineira batia a palma toda feliz ali do meu lado. Rematei a flor pra ela, o que eu gastei foi bem empregado. Mineira ficou com a flor, mas eu voltei muito apaixonado. Só não trouxe ela comigo, porque já sou um homem casado. Ah.